Você sabia que o cérebro da mulher cresce após o parto? Isso mesmo. De maneira discreta, mudanças hormonais que ocorrem após o nascimento do bebê são responsáveis pela alteração anatômica observada em regiões envolvidas com raciocínio, motivação e emoção. As principais áreas alteradas são o hipocampo, aprendizagem e memória, hipotálamo, área associada com motivação e sentimento maternal, substância negra e amígdala, envolvida com recompensa e processamento emocional. Fiquei muito feliz em gravar o livro, né, para ter um audiobook, porque muitas pessoas querem ter acesso ao livro, mas não têm essa possibilidade de tê-lo fisicamente, porque moram em outro país, ou porque preferem tê-lo desta forma para poder ler, né, ouvir dentro do carro quando está indo trabalhar. Então fiquei muito feliz, principalmente, de ouvir a minha voz no livro. Creio que essa foi uma boa experiência para mim e vai ser uma melhor ainda para você que vai ter acesso a esse produto, a esta forma tão incrível de acessar o conteúdo desse livro, A Neurociência da Felicidade. Receber informações corretas é essencial para aumentar as chances de acertar. Por isso, este livro tem o objetivo de oferecer a você informações que lhe auxiliarão a tomar suas decisões e, consequentemente, vai melhorá-lo como indivíduo. Mesmo que seja um livro pautado nas atualidades científicas, sua leitura é agradável e acessível. Então não se preocupe. Não é preciso ser cientista para aproveitar seu conteúdo.